Gente, vou começar aqui um vídeo depois de muito, muito tempo ausente. Vou-vos mostrar a minha horta e a partir de agora vamos ter vídeos aqui de novo no canal. Mas depois venho aqui explicar-vos realmente um bocadinho o que aconteceu. Mas agora já me sinto super bem de vir aqui falar com vocês e fazer um vídeo aqui para vocês. Então vou-vos mostrar a minha horta. Gente, ano passado a horta estava completamente diferente, coloquei quatro, assim, uns caibros enchidos de terra e aqui vou-vos mostrar realmente o que é que eu pus. Gente, as minhas alfaces, dia para dia, estão mais, mas mais bonitas, olha. Estas alfaces estão aqui, eu vou colocando assim, uma semana ponho umas, uma semana ponho outras, para ir colhendo as alfaces aos poucos. Vocês podem, não sei se na câmera dá para ver bem, mas acreditem que as alfaces estão super grandes e estão assim prontinhas para ser colhidas. E o que é que eu tenho aqui? Eu pus um pouquinho de tudo, ainda não tenho aquilo realmente o que eu quero, mas com o tempo que eu vou tentando fazer aqui a minha horta o melhor que eu posso. Como não podia deixar de ter couves para fazer um caulinho verde, tá? Já coloquei aqui uns, tenho pelo menos 6 a 7 pés. Tenho aquelas pequeninas, que foram sementes que eu semeei, e estes pés deram-me estes que estão maiores. E à volta tenho feijão, vocês vão ver, aqui também algumas ervas, tá? Que com o trabalho, com o estresse, não dá para fazer tudo. Então, vim só mostrar-vos assim o primeiro vídeo e decidi, vou-vos mostrar a minha horta. Tenho bastantes pés de abóboras, tenho aqui um pé de malagueta, este aqui também é outro que me deram, só que foi comido pelas lesmas e agora coloquei-lhe aqui à volta o produto verde, azul, que é das lesmas, e tenho muitas alfaces. Tenho aqui uma faca para quando vier cortar as alfaces, bem como esta aqui já está pronta a ser colhida, está boa, muito, mas muito grande. E vou colocando também a cinza, que vou trazendo do, sabem, do inverno, do fogareiro, de estar ligado, vou trazendo a cinza e vou colocando aqui, mas pensei que isso iria ajudar nas lesmas, mas não, não ajudou em nada. Coloquei aqui à volta feijão também, é feijão assim do rasteirinho, por isso depois dá para, sabem, quero colher as vagens, aquelas que der para colher e para congelar. Tenho aqui 6 pés de pepinos, mas vocês não têm noção, eles estão cheinhos, cheinhos de pepinos, vocês veem, estão mesmo, e eu assim, meti-lhe um fiozinho para puxá-los para cima e depois conforme eles vão crescendo nós vamos colocando mais estacas. Aqui tenho, acho que são 6 pés de pimentos, aqui tenho mais uma cubo, um cubo galega, aqui tenho bem tantos pés de... Eu pus aqui que é para ver se depois mando para aqui os pés de aqui as abóboras. E estas coisinhas aqui são alface que eu coloquei. Isto aqui não é alface nenhuma. Isto aqui são ervas. Mas tem aqui bastante alface. Aquilo ali também é alface. Ou seja, coloquei aqui um pouquinho de alface para eu colher. Para não estar sempre a comprar. Comprei, última semana, comprei estes pezinhos que vocês estão a ver de alfaces também e vou tirando e vou colhendo. Aqui tenho as minhas cebolas, todas elas, aqui onde boto a água, bem, elas estão bastante grandes. Tenho é que começá-las a colher. E como vos disse, tenho aqui bastantes couves. Aqui tenho, aquela ali é um pé de zucchini, acho que aquele ali lá atrás também. E aqui a minha rabárbara ficou toda espigada, não sei porquê, mas logo vamos ver o que é que vais fazer com ela, se ela decide, não sei, eu já cortei e ela voltou a espigar e então decidi deixá-la assim. Aqui são 6 pés de couves normais, acho eu, são 6 pés de couves e acho que ali, aquelas ali atrás são brócolis. E aqui a minha horta é feita entre mim e o Rocky, tá? O Rocky vem para aqui e faz buracos por aqui, ele faz os buracos dele ali na hortinha dele, que eles são os buracos do Rocky, e eu venho para aqui, para a minha horta.
E pronto, aqui são as minhas cebolas, como vos disse, amanhã tenho que regar de manhã e vou colocar outra vez mais um pouquinho deste produto verde, que é para não ser atacada pelas lesmas. E como vocês podem ver, são todos pezinhos de abóbora. Aqui são, como vos disse, eu acho que são brócolos, mas pode ser que sejam as couves e ali pode ser que sejam brócolos. Isso tudo pode acontecer. Aqui são as minhas tomates. Susana, já capaz das tomates? É assim, eu já tentei, tá? Já vi uns vídeos no YouTube, já tentei, vamos ver. Eu ainda não as amarrei, ainda nada, mas quero fazer esta semana. Quero amarrá-las também, como fiz com os pepinos, também quero fazer com as pô-las assim umas tacazinhas, pô-las assim arranjadinhas para elas começarem a dar. E deste lado, como vocês veem, as minhas alfaces ali estão maiores. Aqui já estão mais pequenas porque vou comprando e vou colocando. E aqui tenho feijão, porque o objetivo é depois cortar as alfaces e deixar o feijão. E este, aqui já tirei muito, vocês podem achar que não, que estou a mentir, mas estou a dizer pura das realidades. Já tirei muito alho francês, tenho que gastar o resto para depois colocar aqui um pouco mais de terra e colocar aqui mais alfaces. Aqui é um pé de abóbora. E aqui são três pezinhos que eu semeei aqui no meu jardim, no meio do Naval, semeei estas quatro ou cinco pés de couves galegas e ficaram aqui. Então eu aproveitei-as, não é? Para ter o meu caldinho verde, porque vai saber muitíssimo bem. Então o vídeo de hoje foi-vos a mostrar aqui a minha horta. Susana, vais voltar a desaparecer? Não, vou tentar esforçar-me porque é uma coisa que eu gosto e eu vou tentar fazer todos os dias um vídeo e mostrar-vos aquilo que eu ando a fazer com a rotina do trabalho, que agora eu mudei de trabalho, então tornou-se mais difícil e por isso é que eu deixei assim um bocado também desaparecer porque comecei a trabalhar muito mais, mas irei fazer um sacrifício para fazer aquilo que eu mais gosto, fazer, dar oportunidade a mim própria e aos meus prazeres. Então, gente, agora vou levar uma alface, tá? Não sei se vou levar esta aqui, sabem? Esta aqui, ou aquela ali, vou levar uma. Mas eu não queria assim cortá-las, queria deixá-las crescer mais. Mas depois tenho muitas alfaces e vão-se estragar, por isso é melhor ir cortando e comendo. E esta é a minha pequena horta. Vocês, ano passado estava completamente diferente. Este ano eu renovei-a por estes tabuões, cheia de terra no inverno e agora ela está mais produtiva, está mais bonita. E acreditem que passei aqui uns momentos, passei um momento muito difícil na minha vida e este bocadinho de terra foi o que me ajudou a superar muita coisa. Aqui eu dedico-me todos os dias uma a duas horas da minha vida, na minha horta e nas minhas rosas, mas depois disso irei-vos mostrar num vídeo lá para a frente. Por isso agora, despeço-me de vocês, um beijinho, fiquem todos com Deus e amanhã volto. Uma receita, um vídeo, não sei, alguma coisa será. Então fiquem todos com Deus e até amanhã.